Descubram a nova definição de elegância com as últimas coleções da Strufaldi 2024, agora disponíveis na Estúdio Revestir. A coleção Sottili redefine a sofisticação com suas linhas tênues e relevos esguios. Cada peça, emoldurada nos formatos 6x24cm e 15x15cm, captura luz e reflete um brilho iluminado, criando um ambiente de puro requinte. Já a coleção Vivace é uma celebração das cores vibrantes e da essência do design italiano. As nuances terrosas, azuis e verdes fluem como a paisagem da Itália, trazendo um equilíbrio perfeito entre energia e delicadeza. Não esperem mais para transformar seus espaços. Sigam a Estúdio Revestir nas redes sociais para inspiração diária e atualizações exclusivas. Quer ver sua obra evoluir? Estúdio Revestir.